Valeu! Avelô de bike, mano! Deu osso, a subida é muito longa. Tem que ir no pé. Fala comigo, negão. Pô, tem que mudar os kits. Botar um kit que custa dinheiro. É um kit Shimano. E o Bafang, né não? Ali. E o Bafang. É o nosso sonho. Nossas caminhadas, nossas viagens. E a bicicleta.